Voy a realizar una auscultação normal do tórax. A paciente está sentada, devidamente confortável, a temperatura está adequada. Pido para que haga uma inspiração, em uma inspiração, auscultando o hemitórax direito e o esquerdo, e assim por delante. La região lateral, la região posterior. Vai escutar também o murmúrio vesicular, que é uma intensidade baixa, suave e característica da inspiração. A respiração broncovesicular, que é na região supraclavicular. E laringotraqueal, que é mais alta e característica da expiração.